expectativa muito boa de assumir a entidade nesse momento. A nossa cidade, ela vive um momento econômico bom, graças aos esforços empenhados pela atual gestão do Poder Público Municipal. Dr. Marcos Vinícius tem estado ao lado dos comerciantes, dos empresários aqui da nossa cidade. Podemos estar mostrando a todos da sociedade o quanto valeu a pena estar investindo no Grupo Prominhas e poder acreditar na cidade. Como diz o Dr. Marcos, nosso prefeito, que se cada cidadão de Coronel Fabriciano puder acreditar ainda mais na cidade, ela vai se tornar cada vez melhor. A gente percebe que no governo do Dr. Marcos, junto com a equipe que ele tem, uma equipe bacana, compromissada com o profissionalismo, a tendência é que as coisas fluem muito mais rápido e as respostas que nós empresários, comerciantes, precisamos, chegam muito mais rápido. A gente fica feliz, né? Mostra que tudo que a gente vem fazendo desde 2017 é o correto. É um merecimento não do Dr. Marcos Vinícius, mas um merecimento de uma gestão que trabalha com muita responsabilidade, doando no dia a dia o seu tempo e a missão de ser servidor público e pensando no que é melhor, que é a nossa cidade, Coronel Fabriciano, né? Então a gente fica feliz por esse reconhecimento e, ao mesmo tempo, dá mais energia para que a gente continue esse trabalho, né, que a gestão Novos Tempos vem fazendo para o Coronel Fabriciano.